Gostaria de dar as boas-vindas a todas as alunas e a todos os alunos que estão a iniciar este ano letivo, aos novos e a todos que nos acompanham nos últimos anos. A Faculdade de Arquitetura e Artes é uma faculdade muito especial e particular, porque é a única faculdade do país que junta o ensino de três áreas artísticas muito específicas: a arquitetura, o design e a música, esta última na licenciatura em Jazz e Música Moderna, uma licenciatura única no nosso país. É desta transdisciplinaridade que a nossa faculdade é feita. Segundo Jean Piaget, a transdisciplinaridade é uma forma de pensar. Desta partilha constante do conhecimento específico de cada área, conseguimos alargar horizontes e ter pensamento crítico, tão importante na nossa academia. Este ano vai ser um ano de muito trabalho, muitas atividades, conferências, concertos, masterclasses, visitas de estudo e tudo para onde nos levar este caminho. Estarei sempre disponível para ouvir as vossas ideias. Da vossa parte, espero dedicação, rigor, compromisso, partilha e, principalmente, a vontade de construir um futuro de qualidade, o vosso e o de todos nós como sociedade. Nós, professores, e eu também, como diretora da faculdade, cá estaremos para vos ajudar e acompanhar neste percurso, que nem sempre será fácil, mas que no final irá certamente garantir o vosso sucesso. Sejam bem-vindos.